valendo, viu? Olha a mão, Nicolas. Tira a mão, Nicolas, pra não bater. Tira a mão. É só com uma. Ô, Nicolas. Não pode usar aquela, não. É só essa aqui, ó. Vai! Vai, pai! Só o gol, pai! Eita! Tira essa mão, vai bater, vai machucar! Tira essa, só fica com uma só! Vai, nego! Vai, Thiago! Vai agora! Tira, vai aí, machucar, nego. Aquela, Nicolas. Vou deixa só. Mão não, porque machuca, eu vi isso, mas é só. Deixa só uma. Gol! 1-0. Vai, tem mais ainda, tem mais ainda. Não, não, é só o jogo. Vai, deixa de coisa. Ai, tá valendo. Ui! Ei, 1-1. Vai logo. Não, olha a mão, pode não. Gol! 2-1. Ei, 2-2. Pra frente, pai. Ei, não valeu não, valeu não. Tá 2-2. Foi papai que jogou com a mão. Tira a mão, Nicolas. Vai machucar se bater na outra mão. Vai, Thiago. Direito, Thiago. Direito. Pera aí, vai de novo.